Isso lá, como onde iniciou o carnaval. Iniciou na Amarelo da Baronesa. Só cria do Areal da Baronesa, que é o ponte dos artistas lá de Porto Alegre. Né? Sim, teve sim. Teve várias sim. escolas lá. Inclusive teve o Areal da Baronesa. E o papai e a mamãe. Eu sou da época de papai e mamãe. Né? O papai e a mãe são um dos fundadores do Areal da, do carnaval do Areal da Baronesa, que era o Girafa e a Bochinha. Morei ali até os 11 anos. Mas com 4 anos eu já desfilei a primeira vez como Rainha Mirim dos Embaixadores do Ritmo, que é a escola do meu coração, com 4 anos. 4 anos. Era na Perimetral, se não me engano, era pequena, não lembro muitas coisas. E o papai era um dos fundadores também. Então com 4 anos foi meu primeiro ano que eu desfilei no carnaval como Rainha Mirim, mas eu morava lá no Areal da Baronesa, na Barão do Gravataí. Sim. Com 10, 11 anos, a mamãe foi convidada para ser a zeladora da quadra dos embaixadores. Daí eu saí do Areal, que foi um choro, que a gente lá era tudo perto, né? E fomos pra dentro da quadra embaixadora. Eu lembro que era casa de compensado, no final do seu girol, o papai e tudo fizeram aquela casa ali, acho que eram umas 3 peças, não me lembro muito bem. E fomos morar ali, fiquei até os meus 30 anos. E achei maravilhoso morar dentro de uma quadra de escola de samba, né? Ajudava a fazer as alegorias. Tudo, a gente abria. Só que aquela época não era como agora tá mais fácil, aquela época era tudo estrado, né? Sim.